Para vocês o nosso túnel sensorial. Eu adoro o túnel sensorial. Sim, aqui hoje eu os guiarei para essa trajetória que vocês vão vivenciar junto comigo. Mas antes, calma. Ei, você aí, calma. Não pode entrar. Antes eu preciso te escanear. Só um minutinho. Muito bem, vejo que muitos de vocês precisariam vir mesmo, hein? Ai, que ótimo! Vim na hora certa e no momento certo. Eu e tu e eu. Vem comigo. Ah! Olha o que eu vejo aqui! Olha! Deixa eu escanear. Tudo eu preciso escanear. Eu já vou explicar por quê. É uma rede de pescadores! Sim! Olha! Aqui eu escaneei, temos bichinhos e muito plástico, muita lata. Ai, que coisa horrível. Eu posso sentir o cheiro da morte. Ai, que é isso aqui? Preciso escanear. Garrafas PET, sim, são garrafas plásticas. E pelo jeito elas estão aqui há centenas de anos. E não mudaram nada. Continuou a mesma coisa. Muitas garrafas PET. Ah, não. Deixa eu escanear. O que será que tem nesses? Perigo, corrosivo. Perigo. Vapor tóxico. Ou não? Corrosivo, vapor tóxico. Vocês conseguem sentir o cheiro? Vocês conseguem? Eu estou quase desmaiando. Ai! Lá no futuro, onde eu moro, eu tenho que andar com essa roupa que me cobre inteira. E sim, como vocês puderam perceber, ela é toda de plástico. É, sim. Vocês devem pensar como ela aguenta. Pois é, a gente não aguenta. Mas é porque o ser humano... O homem acabou com a camada de ozônio e os raios ultravioletas. Sim, os raios são muito corrosivos para minha pelezinha e para a sua também. Então nós temos que andar todas cobertas. E sabe por que é de plástico? Vou dizer para vocês. Não existe mais fios naturais. Não existe mais algodão. Não existe mais tecidos naturais. É, aqui só tem plástico, muito plástico, plástico, tudo é plástico, como vocês podem ver aqui onde eu estou. Muito plástico, plástico. Ah, e vocês devem estar se perguntando pra que ela está com guarda-chuva se ela está num lugar coberto. Você se engana. Como eu disse, os raios ultravioletas, eles são fatais aqui no futuro. Sim, e por ser fatal, a gente tem que usar esses guarda-chuvas. Eles protegem a nossa vida. E por causa dele, eu ainda tô aqui. E o meu óculos também. Antes de passar em qualquer lugar, eu preciso escanear. Por isso eu escaneio vocês. Por isso eu escaneio todos os objetos. E eu não posso deixar esse guarda-chuva jamais. Eu não posso deixar esse guarda-chuva jamais. Porque senão... Eu não sei mais se eu vou existir. Sem ele também não protege a minha cabecinha. Cabeça é coisa muito importante. Talvez vocês não pensaram nisso, mas isso é muito importante. Vocês estão sentindo o cheiro daqui? Ai, aqui tem um cheiro tremendo. Vocês conseguem sentir o clima? Esse clima escuro, essa coisa de
sujeira, lixo, um cheiro muito forte. As latas estão caindo, é lixo por toda parte. Ai, eu tropeço por lixo. E aqui, nós temos latas. Eu preciso passar o meu radar. Perigo, perigo. Aqui está tudo perdido. Aqui, tudo tem um cheiro muito ruim, tudo é muito poluído. Peraí, vocês aí estão protegidos? Eu não tô vendo, não. Veja, vocês não usam um chapéu, óculos, nem roupas protetivas, nem o meu guarda-chuva super poderoso? Levantem as suas mãos. Estiquem o seu braço. Vocês estão vendo o que eu estou vendo? A minha pele está ressecada. O sol está muito forte. Eu estou ardendo. Ai! Você consegue sentir a pele do seu rosto? Coloque a mão na pele do seu rosto. Imagine ela ressecada. Esturricada. Seca. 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 E você vai ter muita sede. E você vai ver muitas garrafas e vai pensar, talvez tenha água em alguma dessas garrafas. E quando você vai abrir a garrafa, não tem nada. Não tem mais água. Não tem nada. E a sua garganta está seca. Você consegue imaginar o dia que você está com muita sede, muita sede, muita sede, muita sede? Sim. Mas dessa vez você vai andar, andar, andar e não vai ter lugar onde beber água. Não vão ter água nos rios, nos mares. Não vai ter mais água, não vai ter mais pele hidratada. Tive uma ideia. Eu sou muito esperta. Tive uma ideia. Eu vou apresentar para vocês uma pessoa. Uma pessoa... deste presente. É, este presente de vocês, que eu já passei e foi terrível. Ele se chama Hipnos. E eu vou apresentá-lo a vocês. Sim, pra vocês entenderem melhor o que eu estou falando. E eu não quero ficar aqui, não. Hipnos! Hipnos! Fui! Que maravilha! Chegaram! Isso é o cheiro do sucesso! Temos visitas hoje! Que maravilha! Não, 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 reparem, não reparem a quantidade de coisas que temos aqui, hein? Fiquem à vontade. Não liguem pra essas placas de perigo, não, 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 não. Isso eu uso todo dia pra fazer um montão de coisas que vocês usam em casa, inclusive. Celular, computador. Acho que você tá me assistindo por um deles, inclusive. Acho melhor eu ser um pouco de perto. Ótimo! Bom, vamos fazer então um tour. Sim, um tour! Adoro mostrar tudo isso pra todo mundo. Aquela placa de caveira. Eu não sei o que ela tá fazendo ali, mas... bom, é só não chegar muito perto. E vai tá tudo bem. Tentei cultivar uma planta por aqui, mas... não sei por que ela não conseguiu sobreviver. Essa vida é muito frágil. Aliás, é por isso que eu uso essa máscara, sabe como é que é, né? Um respirador. Mas eu vivo numa boa. Só não consigo correr muito e nem fazer muita atividade física. Mas quem precisa disso quando se tem... tecnologia. Pra quê? Pra que sair por aí correndo? Feito um doido? Não, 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 não. Não, não, não. Você deve estar achando que eu tô brincando no lixo. Isso aqui não é lixo, não. Isso aqui eu chamo de...
Sobra de utilidades. Isso! Sobra de utilidades. Ah, não? Vai me dizer que você não tomou um refrigerante? E também... não pintou uma casa? Isso são coisas maravilhosas, não são? Demoram anos e anos e anos para sumirem. É óbvio, porque são muito boas. Ai, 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 ai. Ah, aliás, se você quer fazer parte de tudo isso, anuncie aqui conosco, sim! Temos muito espaço para patrocinadores. Eu tenho certeza que a sua marca vai poder estar exposta em qualquer lugar, inclusive em mim! Tenho certeza que vai agregar muito valor! Opa, opa! Eu não posso tocar muito nisso aqui. Ah, sim, essa parede sempre polêmica. Uma rede de pesca. Os bichinhos estão morrendo. Ora essa. Ora essa. Todo mundo morre um dia, tá legal? E não é você que vai ficar sabendo se é hoje ou amanhã. Bom, eles morreram, mas eu tô vivo. Não sei por quanto tempo, mas estou vivo. Ah, mas tem muito plástico, muito metal, muita sujeira no oceano. É claro que sim. Eu vou explicar por quê. A teoria, meu caro, é muito simples. Existe mais água do que terra no planeta. E obviamente, quanto mais lixo, mais lugar a gente precisa para despejar. E por que não o mar? Ora essa! Você já viu lixo flutuando? Isso é uma obra de arte. Eu tô pensando até em colocar um lago aqui. Se bem que não tem mais lago. Mas, sei lá, eu posso colocar dentro de um latão desses daqui. Acho que vai ser super... Acho que vai ser super seguro. Bom, mas acho que já fiz uma breve apresentação, não é? Acho que vocês podem ficar por aí, explorando à vontade. Só não aconselho abrir essa lata e nem aquela, tá legal? Mas, de resto, à vontade. A casa de vocês... Ai, e é mesmo. Afinal, vocês moram aqui. Tchau, tchau.
Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo aqui ao nosso mundo ideal. Aqui neste lugar, todos nós vivemos em pleno equilíbrio, em plena harmonia. Tudo está junto. Temos frutas. Deliciosas! Verduras, legumes, grãos, cereais e a tecnologia trabalha ao nosso favor. Nós não desperdiçamos nada. Tudo está conectado, assim como eu e você. Aqui nós vivemos em conjunto com tudo. Veja! Os elementos todos funcionam, os elementos todos estão em plena harmonia. Água, terra, fogo e ar. Nós aqui não jogamos nada fora, até porque não existe fora. O mundo é um único lugar, tudo faz parte do nosso quintal. Não temos desperdício, reciclamos o nosso lixo, não jogamos nada em qualquer lugar. Tudo está conectado. Você, eu, a natureza, a tecnologia. Imagine como seria esse mundo ideal. Eu peço para que agora você feche os seus olhos. Visualize essa natureza, essa tecnologia, juntas, em total harmonia, trabalhando para você. Quais são os cheiros desse lugar? Respire e sinta. Quais são as cores? Todas as cores que você quiser, tudo que você puder imaginar. Quais são os gostos? O que mais você gostaria de comer? Você pode idealizar. Aqui trabalhamos em comunhão, em comunidade. Tudo que eu faço é em serviço para as outras pessoas. E elas fazem em serviço para mim também. Tudo vive em linda e repleta harmonia. Nós respeitamos os ciclos da natureza. As frutas têm o tempo certo de crescer. Ninguém tem pressa. Ninguém acelera o processo dos animais. Ninguém acelera o processo da natureza. Nós não colocamos nenhum tipo de veneno no nosso alimento. Não tem agrotóxicos. Não temos doença. Vivemos todos saudáveis. Mentalmente. Fisicamente. É maravilhoso viver e todos nós podemos viver juntos nesse mundo. É só respeitarmos todos os ciclos da natureza, os nossos ciclos, usarmos a tecnologia ao nosso favor, sem desperdiçar, sem gastar. Os recursos naturais podem ser infinitos. Desde que a gente saiba usar com equilíbrio. Tudo vive em repleta harmonia do ser, de ser. E você pode ser quem você quiser. Todos nós nascemos para ser o que nós quisermos.
E agora, nós vamos passar para um outro lugar. Venha! Venha me acompanhar. Chegamos no lugar. Este é o futuro, sim! Aqui, você vai ver, sim, quem será que é o responsável pela transformação. Este é o futuro e esta é a sua nova possibilidade. Vamos descobrir comigo. Quem é responsável pela transformação? Quem é responsável pela transformação? Quem é responsável? Quem? Quem é responsável pela transformação? Você! Você mesmo! Quem é responsável pela transformação? Quem é responsável? Eu me vejo! Vocês estão me vendo? Eu me vejo! Quem sabe um dia eu poderei deixar o meu guarda-chuva e usar roupas mais leves, roupas mais confortáveis. Olhe para você. Veja. Olhe para você. Você. Sim, você. Você pode mudar o rumo da sua história. Quem é responsável pela transformação? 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 Quem é o responsável pela transformação? Quem é responsável pela transformação? Thank you.